Agora nós estamos fazendo uma fogueirazinha, viu? Mini fogueira, a menor do Brasil, viu? Fogueirinha, hoje é dia de São João. Aí tá a esposa do gordinho. Aí tá o gordinho aqui, viu? Aí tá o coral. Agora nós vamos aqui na borracharia, no arrumadinho agora, viu? A pequena fogueirazinha que eu tô fazendo, viu? Pra ficar longe dos clientes. Aí aqui tá tendo um arrumadinho, viu? Da borracharia o coral, viu? E tá acabando, viu? Ainda tem ainda, viu? É só ligar e pedir, ó. Viu? Ainda tem ainda, ó. Viu? Dá um salve aí, Ana. Viu? Tá acabando. Vamos lá na fogueira de novo. A única fogueira santa, menor do estado do Brasil, viu? Tá apagando.